pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Júnior Game, aqui é o Júnior falando, tudo bem com vocês? Espero que sim. E aí pessoal, bora continuar The Witch aqui, pessoal, eu parei naquele dia bem aqui. Aí nós vamos encontrar lá o cara lá, no Roche, lá na ponte de Oxenfurt. Antes disso, pessoal, deixa eu lhe falar o que vai acontecer. Se nós chegar lá, nós vamos fracassar uma missão, vou lhe mostrar aqui, pera aí, deixa eu pegar aqui. Cadê missão? É mesmo, parece ser missão secundária, deixa eu ver aqui. Aqui, pessoal. Essa de nível 9 aqui, ó. As gangues de Novigrad. Nós temos que falar com o Cotelo. Entendeu? Se nós for direto nessa missão que eu tô indo agora lá. Essa missão aqui ela vai falir. Ela vai. Falhar. Porque essa missão aqui vai fazer a mesma coisa que essa outra que nós estamos indo a fazer. Ela vai ensinar a gente pra no final chegar nessa daí. E eu não vou fazer essa do Cotelo não. Eu vou direto mesmo pra não ficar... Porque é a mesma coisa, pessoal. Vai dar no mesmo. Só você vai ficar fazendo o Cotelo. Eu não vou fazer. Então bora lá. Eu vou indo aqui, pessoal. Quando chegar lá, eu volto. Cheguei aqui, pessoal. Então, se nós for ali, pessoal, vai falhar do Cotelo. Se você quiser fazer do Cotelo... Vá primeiro lá, faça tudinho, mas o final vai dar aqui. Eu não vou fazer porque é a mesma coisa, então bora lá. O homem que vamos encontrar já deve estar esperando. Vou falar com ele aqui. Pronto, o contato aguarda no clube de xadrez. Vamos acabar com isto. Seu contato quem é? Um desgraçadinho escorregadio. Jamais... Você não confia nele. Eu não confio em ninguém, nem em você. Vamos. É, pessoal, eu vou passar um pouco mais rápido a fala aí, pessoal. Vou deixar mais a legenda mesmo. É pro vídeo ficar mais dinâmico. Demora muito assim pra me gravar e se eu deixar rolar todas as cutscenes, o vídeo fica muito grande. Então, se você quiser ler aí, é só pausar aí. Tá dublado, mas aqui algumas eu vou deixar, as outras eu vou passar. Bora lá. Está errado. Algo certo não está certo. Ah, não, é o contrário. Algo errado não está certo. O que é. Encontrar o rei aí de... Me esqueci o nome desse rei aí. Essas aí eu vou deixar. Checkmate. Eu tô falando com o cara, eu vou passar mais rápido. Eles dizem que é o jogo dos reis. Que xadrez ensina a pensar estrategicamente. Que monte de baboseiras. Os dois lados têm peças iguais. As regras são sempre as mesmas. Como poderia isto espelhar a vida real? Bruxo, sabe o porquê de eu jogar xadrez? Aqui não interessa se você falha aqui, pessoal. Você vai dar a mesma merda. Se você falar que praticar, ele vai falar mentira. Se você matar o tempo, é mentira. Pela companhia, é mentira. Então bota essa aqui que acerta. Eu não faço ideia. Jogo xadrez para revelar o segredo do jogo. O sangue corre dentro destas peças. Só precisa escutar e... Então ouvirá. Tum-tum. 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 Um coração bombeando vida. Elimina um peão e ouço sua carne sendo rasgada. Ganho uma peça e ouço seus berros a plenos pulmões. Quero quebrar as peças de xadrez e arrancar a verdade delas. Está entendendo o que eu digo? A mesma coisa aqui, pessoal. Fala não. Não. Não entende porque não é um rei. Peões só veem os seus camaradas ao seu lado e os inimigos do outro lado do campo.
Um rei tem uma vista diferente do tabuleiro. Os seus maiores inimigos o cercam. As suas próprias peças podem atrapalhá-lo. E isso é xeque. E morte. Está vendo, bruxo? Xadrez é a arte de sacrificar as suas próprias peças. Agora, entende? Aqui você pode botar qualquer uma, pessoal. Se você botar sim, vai dar certo. Se você botar não, vai dar certo. Eu vou botar não. Não, ainda não entendo. Não importa. Vamos conversar. Por que trouxeste o bruxo até aqui? Acho que é melhor ele explicar. Esperava um espião redaniano. Não tinha ideia. Quando tiver a oportunidade de omitir os intermediários... Estou procurando por Willy Cipriano, filho da... Por que o procura? É pessoal. Muito bem. Não vou me intrometer. Coloquei Júnior em uma mansão em Oxenfurt. Eles não deixarão que entre sem ser anunciado. Júnior constantemente pede novas mulheres. Aqui você vai botar qualquer uma, essa opção. Porque está me dando ele, eu aprecio seu gesto. Qualquer uma vai dar certo. Bora botar de cima que essa... Essa de baixo aqui vai dar rápido, essa aqui vai explicar um pouco mais. Você me entrega ele assim, sem mais, depois de... Considere isto um gesto de... E Júnior, perdeu-se. Entrarei em contato contigo para este favor. E tu, Roche... Radovid está afundando cada vez mais. Sei onde encontrar o Júnior. O resto... Geralt. Pensando bem, eu também queria... Tenho um problema terrível com Vess. Preciso de alguém para botar... Vou pensar nisso. Até mais, Roche. Ah, vai falhar o outro agora, pessoal. Vai aparecer lá, ó. Pra mim já chega. Fica olhando aí. Ó, a missão atualizou, vai falhar outra. Falhou. Porque se você fizer uma, você falha a outra. Então, se você quiser fazer todas, você vai cada um sem falhar nenhuma, até terminar. Então, pessoal, como eu falei, os vídeos assim que são mais importantes eu vou deixar. Quando eu estiver conversando com ele, eu vou passar rápido. Aí, se você quiser ler, é só pausar o vídeo aí. Me desculpe, é porque assim fica mais dinâmico e dá pra me gravar mais tempo o jogo. Deixa eu dar só uma salvada aqui rapidinho. Agora bora lá encontrar o Júnior. Deixa eu ver onde ele tá. Tá no mapa aqui, pessoal. Dá pra ir bem aqui, mas não tem a plaquinha aqui. Eu vou indo lá, pessoal. Quando chegar lá, eu volto. Cheguei aqui, pessoal. Ele tá ali dentro, olha. O FD Júnior, que eu não posso falar tudo pra não... O YouTube não frescar aí. Bora lá. As prostitutas só entram. O que você quer? Onde está o filho da puta, Júnior? Ora, esse tem coragem, não é? Eu te conheço, seu filho da puta. Vi você matar o... Você pode botar aqui, pessoal. Foi um mal entendido, mas vai dar no mesmo. Agora vi atrás de você. Vai dar no mesmo também. Se você quiser falar com ele normalmente, bota aqui. Eu quero matar todo mundo, eu boto aqui. Acredito que tive o prazer de conhecer esses dois cavalheiros. Quais eram os nomes mesmo? Olgard e Vic? Dê a eles um olá. Não me dá escolha. Pera aí, pessoal, que eu não me lembro mais como é que joga. Faz um tempo que eu joguei, eu nem me lembro mais. Pega aqui. Bora lá, dá um presente pro FD Júnior. Calma, otário. Vem cá, otário. Ui, só morte bonita. Vem cá. Ô, cacete, não joga flash em mim, rapaz. Deixa eu logo matar esse cara da flash. Cadê ele? Aqui. Oh, não pegou a Odir, viu?
Nem sei como é que eu jogo mais o poder. Desculpa aí, pessoal, que eu não sei mais como é que joga o cacete do poder. Ah, tá. Pera aí, cacete. Ui, mata bonito. Isso, isso. É porque faz quase uns 2 meses, pessoal, que eu não jogo The Witch. Eu só tô jogando muito Elden Ring e eu não me lembro mais de nadinho. Eu comecei a jogar agora gravando já. Nem joguei com meu personagem. Se eu tinha jogado com meu personagem, tinha aprendido alguma coisa de novo. Cadê? Tem mais um aqui. Vai que eu não fique pesado. Vou tomar uma aguinha aqui. Cadê a desgrama do negócio? Onde é? Aqui tem aqui dentro também. Mas não dá pra abrir aqui. Ah, cacete! Morre queimado, cacete! Ui! Eu gosto das matadas bonitas. Vou botar a lanterna aqui que tá meio escuro pra vocês aí, pessoal. Não tem nada aqui, não. Como é que dá a visão? Aí, aqui. Tem um destilado aqui. Talvez eu consiga roubar alguma coisa, pessoal. Ainda me lembro que eu tô pobre nesse jogo ainda. Deixa eu ver aqui, tem alguma coisa. Não tem nada, não. Ah, tá aqui na frente, tem. Já zerei o... Porque eu comecei a jogar de novo The Witch porque eu zerei o Elden Ring já. Então é menos uma dor de cabeça. Eu não dava pra me jogar ainda porque eu tava zerando The Witch. Não, Elden Ring. Ele é o desgramado é grande, só o cacete. Então eu tive que mesmo zerar ele pra depois jogar isso aqui. Aí como eu zerei ele, eu vou continuar fazendo isso daqui já. Sai daí, cacete. Morre, cacete. Tem mais um aqui. Deixa eu ver. Porque como eu não tinha zerado, o tempo que eu tinha era gravando o jogo e jogando pra saber onde estavam as coisas. Aí, então não tinha como eu jogar outro jogo. Eu tinha que saber pra onde é que eu tinha que ir no Elden Ring. Aqui eu zerei, eu sei tudinho onde tá a maioria das coisas. Claro, não sei 100%, mas eu sei onde tá a maioria. Então agora eu posso me focar em outros jogos. Trancado esse aqui. Pra cá é a saída, Não tem nada aqui. Se quiser ler, pessoal, é só pausar o vídeo aí. Pensa no joguinho grande, é o Elden Ring, pessoal. É muito grande e desgramado. Ô, cacete, não é pra tu apagar aí, não. É pra tu pegar o livrinho aí. Mas é firme o jogo. É firme, firme, firme. Cadê tu, FD Júnior? Vou te dar um presente. Tô ouvindo os barulhinhos. Acho que não é aqui não, não é aqui pra baixo não, é lá pra cima, eu acho. Ah, tá aqui, tem um negócio pra quebrar aqui. É pra cá? Não é pra cá, é lá pra cima. Pra cá é depois, eu acho. Bora aqui pra cima, filho. Corre, cacete, corre! Ele tá dizendo que tem alguma coisa aqui. Pra frente. Vasculhe a residência. Mas o que é que tem mais pra vasculhar aqui? Desculpe aí, pessoal. Se eu tô ruim, eu não sei onde que tá as coisas porque eu não me lembro mais, não. Desculpe aí. Não, cara, é lá mesmo. Não tem nada pra cá, não. Eu me lembro que é pra lá.
Essa merda tá é doida. Pra cá não tem mais nada, pô. É lá mesmo. Ele tá é doido esse jogo. Esse marcador aí tá indicando que é pra cá, mas não é. Ó, essas duas portas trancadas, então não é aqui, pô. Ah, tá. Precisa da chave. Vamos ver se nós encontramos a chave, então. Saúde, mais nada, pessoal. Você que não é inscrito, pessoal, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e deixar seu like aí no vídeo. Cada like, cada inscrito ajuda muito o canal. E não esquece de compartilhar também, pessoal. Bora lá. Eu vou procurando aqui, pessoal. Quando eu achar, eu volto. Degenerado de merda. Se ele tiver tocado na Siri, eu o mato. Eu achei aqui, pessoal. Tinha uma escada aqui por cima, aqui, ó. Eu não tava me tocando. Pra cá, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Era só vir daquela porta ali, ó. Entrar aqui. Tem uma escada aqui do lado, aqui, ó. Bora encontrar ele aqui. Ele tá dando um agrado na mulher bonita ali, ó. Bora examinar ela. Ele pregou na parede. Bichinho é bacana. Esse daí é bacana. Vai ser... É por isso que eu não tô fazendo a missão normal, pessoal. Porque na missão normal, nós não precisa matar ele. Eu não quero matar ele. Ele é um escroto, cara. Você vai deixar ele viver, um cara escroto desse daí? Não, a gente mata mesmo. Quero matar é bonito. Ui, mais censuras. Peitinhos polêmicos, não pode mostrar no YouTube. Polêmicos, peitinhos polêmicos aparecendo. Que porra é isso? Toma. Bora cortar o prego dele. Merda! Socorro, por favor, caralho! Ninguém vai vir. Toma. Você conhece, você conhece. Pare. O quê? O que você quer? Você pode botar conversar ou te matar. Conversar você vai ficar amigo dele. Eu quero matar ele. Olá, Júnior. Estou te procurando há um tempo já. Vim te matar. Eu te dou tudo que eu tenho. Tenho algumas perguntas para começar. Eu conto tudo. Estou procurando por uma jovem em um bardo. Sei que os encontrou. Um pássaro? Que porra de... Cabelos acinzentados com uma espada nas costas, como eu. Sim, sim. Ela... Quer dizer, eu lembro. Presta atenção agora. Vai me dizer a verdade. Quer saber o porquê? Não vou mentir. Juro. Levei muito tempo para te encontrar. Não foi um caminho fácil. Estou furioso e cansado. Tive que matar muita gente no caminho. Alguns deles tentaram me passar a perna. Uns tentaram mentir. Não gostei nadinha disso. Sinto que mais uma mentira seria a última gota em um cálice cheio de tristeza. E então... Então eu faria algo do qual me arrependeria. Agora você sabe por que não pode mentir para mim? Isso. Ótimo.
Quero saber como a garota de cabelos acinzentados terminou dando de cara com você e o que aconteceu com ela. O que aconteceu com ela? Ela me atacou! Minta outra vez e eu arranco as suas bolas. Fizemos um acordo. Eu repararia o artefato mágico deles. E a garota e o cantor trariam-me o tesouro de Sighelven. Eles não trouxeram. Então eu posso ter me excedido um pouco, eu admito. O que você fez? Peguei a galinha dos ovos de ouro deles, Dodô, e esperei eles virem buscar. Veja isto. Aqui está o que eles queriam que eu consertasse. Um artefato? Sabe consertar isso? Eu não. Conheço um cara. Está perdendo meu tempo, Júnior. Preciso de detalhes. Eu conto! Eu conto! Exatamente como foi. Tenho um mau pressentimento. Acalme-se, Dandelion. Não podemos deixar Dudu nas mãos do filho da puta Júnior. Você sabe disso. Eu sei, mas não consigo dizer isso pro meu subconsciente. E não tem simpatia neste mundo que o acalme. Olha, aqui você pode botar, pô. Recomponha, se eu consigo... vamos conseguir, tenho certeza, entre sozinho. Qualquer uma das... Olha, essa primeira e essa segunda aqui... Essa primeira e essa segunda vai dar praticamente no mesmo. Eu vou botar aqui que eu não gosto de entrar com ele, que sempre quando eu entro com ele tem que proteger e dá mó merda. Bora botar aqui. Eu vou entrar sozinha, entende? Você fica do lado de fora. Não posso deixar você entrar sozinha. Se acontecer alguma coisa, o Geralt vai arrancar a minha cabeça. Alguém tem que garantir a fuga. Vai ter algum confronto e a coisa pode ficar tensa. Vamos precisar fugir rápido e desaparecer na multidão. Já descobriu onde o filho da puta está escondendo o Dudu? No quarto do andar superior. O que tem a sacada? Preciso atravessar pelo telhado. Espere por mim na frente da casa do Júnior. E eu sei que é difícil, mas... Tente ser discreto. Se eles te machucarem, o filho da puta vai pagar. Tenho que subir no telhado. Bora lá, pessoal. Ah, então, se você for com ele, aí você tem que proteger ele. Vai dar muito merda, eu prefiro ir sozinho. Outra coisa que eu queria falar pra você, não tem nada a ver com o jogo, mas eu vou falar. Esse jogo é antigão, cara, é de 2000, acho que 2012, 2015, eu não sei qual é o certo. Quando tá chovendo, a roupa fica molhada, o rosto, o corpo, tudo fica molhado. Tem jogo de hoje em dia, cara, que não faz isso, é muita sacanagem, né, cara? Tem muitos jogos aí que tu não consegue, e não molha nem a ponta do dedo que o cara mergulha. Tem que subir por aqui, pessoal, não dá pra subir lá, não dá pra ir lá pra frente lá. Onde é? Deixa eu me lembrar aqui. Ah, tá aqui. Eu tô lendo ali do lado, pessoal, que eu nem me lembro mais de nada, não. Ui, quase que eu caio, cacete. Pra onde é? Acho que é pra cá, né? É pra cá mesmo. Ah, não. Tem que ir pra ali, pessoal. Desculpa aí que eu não tô zulhando ali. O que tem a sacada? Agora apareceu a missão. Eu não tava indo ali, tem que testar no ponto. Tem essa frescura desse jogo. É aqui, ó. Lá está a sacada. Vamos ver o que tem dentro. E agora, meu caro Dodô? Muito discreta a janela, olha. Acredito que testarei uma ferramenta diferente. Temo que esta esteja me entediando. Você é um sádico desgraçado, Júnior. Já te disseram isso? Não. A maioria diz que eu sou legal. Quando me conhece. Então você gosta de boa companhia? Quer conhecer alguém legal? Planeja me apresentar alguém interessante? Aí tá você. Que bom que você veio. Estava esperando você. Olha esse bug bonito. Vou te matar, vadia. Eu vou te matar, sua putinha de merda. Ah, cacete. Cadê o tesouro do Hel? Tá no meu olho. Eu vou te matar. Sua
Dá-lhe, dá-lhe. Isso. Eu vou te matar, sua putinha de merda. Sua puta de merda. Cadê o tesouro do réu? A maneira é melhor de bater, pessoal. É na hora que ele bater, você desvia e bate. Olho por olho. Eles estão vindo! Dudu, escuta. Nós vamos fazer o seguinte. Ah, peguei a porra da puta! Tá esses otários agora aqui. Vamos, peguem a vadia. Toma, timão de cacete. Será que diabo tu pega as coisas? Que tu não fica com nada que ela pega. Também não sei, né? Ainda não zerei esse jogo ainda. É muito jogo, pessoal. É muito jogo, não dá pra zerar tudo. Mas no meu caso é mais porque eu gravo mesmo, então fica mais difícil pra zerar. Se eu tivesse só jogando, tava de boa. Cadê aí, cacete? Bora logo. Isso. Então, como eu gravo pra vocês aí, fica mais difícil. Pra me zerar todos os jogos que eu tenho aqui. E é muito, meu irmão. Não chega a ser uns 200, mas chega a ser pelo menos uns 100. Instalada não, mas eu tenho na minha conta. Bora, cacete! Eu não gosto de jogar com ela, é muito escroto. Pelo menos eu acho, né? Eu acho bacana só o desvio dela. O resto não. Cadê? Bora pra cá. Isso foi o que aconteceu. É a verdade. Dudu, o que aconteceu com ele? Não sei, porra. O cuzão sumiu. Estava lá uma hora e depois não. O que aconteceu com a mulher? Eu lá sei, porra. Um dos rapazes acertou ela nas costas. Mas ela está viva, eu juro. Tem mais alguma coisa a dizer? Já contei tudo o que sabia. Tudo. Você machucou a mulher que estou procurando. Você torturou o amigo dela. Ela me atacou. Tenho o direito de me defender. Eu imploro. Eu já sofri o que merecia. Tenha piedade, por favor. Eu vou ter sim, peraí. Deixa eu te dizer como as coisas são. Estou procurando por esta mulher porque ela é quase uma filha para mim. E é por isso que eu não posso deixar isso passar. Não, não. Pera aí, pô. Eu queria matar ele, pô. Eita, cacete. Olha o monte de peito. Eu não tô falando por causa dos peitos, pessoal. Tô falando que eu vou ter... Que diabo é isso? Esse bug que tá dando aí, que a bicha tá vindo pra frente e pra trás da câmera. Tá ficando doidinha. Eita, cacete. Deixa eu sair daqui pra ver se bug sai. Não, não tô falando por causa dos peitos. Tô falando que eu vou ter que censurar muito aí no, na edição. Bora embora, vazar dessa merda aqui. Ô, cacete, sai daí. Vê se saiu aquele bug. Saiu, é lá dentro mesmo. É como é, conte pra Priscila o que você descobriu sobre Dudu. Deixa eu ver onde que é aqui, pessoal, rapidinho.
tá longinho. Eu vou indo lá, pessoal. Quando chegar lá, eu volto. Parece que você resolveu os seus assuntos. Está na hora de devolver o favor. Radovid não gosta de esperar muito, não é? Não, ele não gosta. Você vem conosco. O navio de sua majestade, Oxenfurt, Tretogor, que já foi a joia da coroa da frota redaniana. Fora de comissão, no entanto. Belo barco. Precisa deixar as armas para eu te deixar subir a bordo. Siga-me. O navio foi fundado com doações de mulheres nobres. As senhoras das famílias mais proeminentes deram as suas joias. Um impulso patriótico súbito. Você é um vagabundo despatriado. Não entenderia o que é amar o seu país de verdade. É, pessoal, como vocês viram, eu deixei essa parte aí. Eu já ia pra lá, mas aí na hora que eu saí no portão, como vocês viram no vídeo aí, esses caras me pegaram. Eu só tô voltando pra dizer isso. Então bora fazer essa merda aqui, depois nós vamos lá. Ia mandar nós pegar aqui a Filipa e ir atrás dela. Tinha me esquecido dessa parte. Aí estás. Precisa algo de mim, Vossa Majestade? Nunca foste de enrolar. Muito bem. Encontre Filipa e o Hart. Esse é o meu desejo. Ordenei que lhe arrancassem os olhos uma vez. Mas parece que a sua cegueira não a detém. Os meus caçadores descobriram que a senhorita Eilhart está se escondendo a oeste de Oxenfurt. Eles determinaram que ela selou com magia a entrada do seu refúgio. Entrar será difícil. Acredito que tu consigas. Traga-a até mim. Viva! Filipa Eilhart, o que ela quer por aqui? Suspeito que quer encontrar as suas velhas amigas e restabelecer a estada. Quem sabe ela busque vingar-se de mim. A senhorita Eilhart é conhecida pela sua persistência. Às vezes lembro das lições que ela me deu quando era uma criança. Ensinamentos tão memoráveis quanto as punições dela. Ela era discreta e paciente na sua crueldade. Tomei a sua visão, mas ela continua sendo perigosa. Recomendo cautela. Aqui, pessoal, você pode deixar qualquer uma das duas aqui. Vai dar no mesmo. Você vai ter que ir. Você pode botar aqui. Os magos têm chance de conseguir. E deixa eu pensar sobre isso. Bora, eu vou botar na de cima. Vai dar no mesmo, mas bora botar. Preciso pensar sobre isso. Não demores. Não gostaríamos que a Filipa fugisse. Novamente. Pode ir. Aí depois, pessoal, eu venho aqui nessa missão aqui depois. Agora não, que vai, que não é longe onde ela tá e vai ter que até chegar lá, vai demorar. Então eu vou indo lá, pessoal, na menina lá, a Priscila. Quando chegar lá eu volto. E pessoal, eu cheguei aqui, pessoal. Bora lá falar com ela. Ela tá lá em cima, deixa ela falar. Todo mundo bêbado, né? Cadê? Aqui. Acho que sei como libertar o Dandelion. Tem um plano, mas vamos precisar do Dudu. Temos que encontrá-lo. E que plano é esse? O nosso amigo Duplice vai assumir a forma de Meng e ordenar que Dandelion seja transferido para Oxenfurt. Podemos pegá-lo no caminho. Genial. Mas como você pretende encontrar o Dudu? Vocês são amigos. Tem alguma ideia de onde ele possa estar se escondendo? Quando se trata de um Duplice, a questão nunca é onde, mas como quem. No passado, quando tinha problemas, ele desaparecia e reaparecia pela manhã como outra pessoa. Mas desta vez... Desta vez ele não retornou. Conhece o Dudu há muito tempo? Eu sei que pode soar estranho, mas eu não tenho certeza. Parece que ele andou me seguindo por um tempo, sob várias formas, tentando chamar a minha atenção. Não posso culpá-lo pelo esforço. Obrigada.
Eu não consegui reparar nele no começo, então ele decidiu mirar alto e assumiu a forma de Dandelion. O que foi que o entregou? Como sabia que não era o Dandelion? O Dudu não canta muito? Não. Ele simplesmente falou de algo além dele mesmo. Precisamos convencer o Dudu a se revelar. Algum amigo com o qual possamos entrar em contato? Alguém em que ele confie? O Dandelion, a trupe de Irina Renardi e só. Sério? Não tenho certeza que ele tinha outros amigos. Passava manhã e tarde com a trupe no palco ou na plateia. Então ele gostava de ir às apresentações de mímica? Sim. Na verdade, me surpreendeu que ele não tenha vindo nos ver depois que tudo aconteceu. Ele certamente poderia ter contado com a ajuda dos raposas. Então, se esses mímicos estão dispostos a ajudar? Só precisamos mencionar o Dudu. A Irina e a companhia têm uma dívida muito grande com ele. Dudu e a trupe, como se conheceram? Foi coisa minha. Em alguma estreia, o Maxim estava apagado no armário, bêbado, feito um gambá. Eu lembrei do Dudu. É difícil pensar em um ator melhor do que um dúplice. E o Dudu se revelou para eles assim, sem mais nem menos? Não pensei que fosse bom contar a eles, mas Dudu e Irina se conectaram completamente na hora. Ele se apaixonou tanto com o teatro. Que ele começou a se apresentar com vocês? Sim. Agora a Irina se sente horrivelmente culpada. Eles o deixaram ser exposto ao perigo. Ela não consegue se perdoar. Quem sabe possamos usar uma peça, colocar uma mensagem para o Dudu em algo, sabe? Para atraí-lo. Não é uma má ideia, mas eu duvido que apenas algumas falas bastem. Além do mais, você acha mesmo que o Dudu passa o dia inteiro nas apresentações que ele já conhece? Então o que você sugere? Temos que escrever uma peça completamente nova desde o começo. Algo novo, grandioso, algo que chame a atenção do Dudu. Então, o mais importante é que deve ter um título esplêndido. Terá de ser a fofoca da cidade. Se quiser, podemos começar agora mesmo. Não sei se tenho talento para escrever uma peça. Quem sabe seja melhor você fazer isso. Vai ser bem mais rápido se você me ajudar. Você vai ver. Vamos nos divertir bastante. Certo. Acho que podemos começar a escrever a peça. Alguma ideia para o enredo? Na verdade, eu estava esperando que... O importante é convencer Dudu de que ele pode confiar em você. E de que queremos libertar o Dandelion. A mensagem deve ser clara, mas naturalmente mesclada à essência dramatúrgica da peça. Ou seja, precisamos de uma estrutura dramática adequada. Está acompanhando? Verdade não, mas vamos botar mais ou menos. Mais ou menos. Isso serve. Vamos procurar uma forma de expressar o nosso conteúdo. Uma história contemporânea e envolvente seria o ideal. Quem sabe uma sobre o condottiere de Povis? Já sei, sobre Lorenzo Mola. Um conto sobre um bandido charmoso, mas impiedoso. E o dúplice que o engana. Agora o dúplice precisa se esconder e só pode contar com a ajuda do seu amigo, que é um bruxo. Que por sua vez está disposto a fazer qualquer coisa para salvar a sua Não, melhor, a sua amada. O que acha? Soa ótimo. Acha mesmo? Lorenzo Mulha? Sim. Talvez não. Espera, já sei. Vamos armar a história do ouriço de Ellenvaldi. Amantes secretos, o seu noivado, uma maldição, uma rainha má, sinos à meia-noite. Mas... Então, ele revela o seu rosto. Ele é um monstro que está lá para roubar a princesa Pavetta. Querem matá-lo, mas naquele instante aparece um bruxo. E tudo termina maravilhosamente. Então é isso, sim? Queria dizer alguma coisa? É, pessoal, não adianta você botar qualquer coisa que é praticamente a opinião toda dela. Aqui, se você vai falar no mesmo, vai dar no mesmo. Então eu vou botar logo em cima aqui. Precisamos de um bom título. Ouso dizer que isso é mais importante do que a história. Tem algumas ideias. Talvez você possa escolher. Vai mesmo considerar a minha opinião desta vez? Mas é claro. Somos parceiros nisto. Eu só estou no comando. Tenho dois muito bons. A redenção do dúplice e o metamorfo resgatado, o triunfo do bruxo. Qual prefere? Ah, essa outra aqui é melhor, pessoal. Um metamorfo resgatado, o triunfo do bruxo. Enfatiza bem a mensagem que queremos passar. Só há um problema. Não há dúplices nessa história. Só há uma princesa e um ouriço amaldiçoado. É bem simples. Só precisamos trocar o dúplice pelo ouriço. A mensagem é isso que importa. É.
um bruxo chega e salva a Dúplice. Entendeu? Está bem. Então é uma comédia. Estava pensando em algo dramático, mas se preferir algo mais leve... Escute, só decida e eu vou dar um jeito. Bora botar uma comédia, pessoal. Drama nunca dá certo. Acho que a comédia é mais segura. Muito bem. Tenho trabalho a fazer. E você, escolha um cantinho, sente-se e leia em silêncio. Ou só pense. Está bem? Está bem, já que não precisa de ajuda para escrever. Geralt, espere. Uma rima para bruxo. Um luxo? Só fique quieto. Pronto. Poderia fazer uma pequena obra-prima com isto se tivesse mais tempo, mas... Acabamos de ficar sem. A mensagem secreta para Dudu. Como você a fez? Mensagem oculta? Você ia colocar algo como "Venha o pescador rei ao amanhecer" ou... Isso não combinaria com a linha da peça. Nadinha. Você a escreveu para entrar em contato com Dudu. Esse era o objetivo. Está bem. Então como vai ser isso? Não sei. Estava contando com reconhecê-lo pela sua cicatriz. Ou improvisar. Vamos nos preocupar com isso depois. Primeiro, precisa levar o roteiro para a Madame Irina. Tem certeza que sabe onde encontrá-la? A trupe está se apresentando no pátio do açougueiro, saindo pela praça principal. Encontre-nos mais tarde. Até mais. Então aqui, pessoal, não interessa o que você faça. Praticamente todas as duas não vai ficar bacana, mas a de... Eu fiz a drama uma vez e aí não rolou muito, não. Você tentou enganar meu homem. Isso aqui, pessoal, é que você tem que lembrar pra falar na hora lá. Eu sempre me esqueço disso. Deixa eu dar uma olhada aqui rapidinho. Agora eu não esqueço mais. Bora lá. Você tem que lembrar certinho disso, senão na hora lá você não vai... Na hora não tem como você ver o que é pra você falar. E tem que ser na ordem que tá... É cacete, vou te meter a porrada. E na hora você tem que lembrar a ordem certinho. Não pode pular a ordem. Sai daí, que eu vou matar vocês tudinho. Tô mordido com vocês. Deixa eu ver onde é que tá, pessoal, rapidinho. Ah, tá bem aqui. Não vou pular não, deixa eu pegar o carpeado aqui, nós vamos lá rapidinho. Poderia pular aqui, mas não, bora lá. Meu avô está doente. É mesmo, é. Aqui tem uma missão aqui, pessoal, já fiz ela, mas eu não vou fazer ela agora não. Meu personagem já fez ela. É só você brigar com esse cara, hein. Cacete, sai daí, cacete. Deixa eu salvar aqui, pessoal. Se caso dê erro, eu volto de novo. Bora lá, falar com ele. É aqui que a trupe da Madame Irina se apresenta? É, mas só pode entrar com o ingresso. É certo que não tem peça agora, mas os atores estão ensaiando. O processo é interessante de se observar. Então, quer uma entrada? Não tem peça. Você que disse. Ainda pode comprar uma entrada. E então... Precisa de uma entrada? Aqui não tem jeito, pessoal. Você vai ter que pagar. Não tem como usar aquele poderzinho lá. Sim, uma. Tome, só fique fora de vista, certo? Os atores ficam bem tímidos enquanto ensaiam. Aqui não tem como você usar aquele poderzinho. Não tem como você ir pro outro canto. Tem que pagar mesmo. Estava quase, mas... Minha nossa. Essa aqui que é ela. O que erramos dessa vez? Madame Irina? Podemos conversar? Geralt de Rivia, o Dandelion nos contou tanto sobre você. Ele está com você? Não, mas espero trazê-lo de volta em breve. Estou aqui para falar sobre o Dudu. Vamos falar no meu quarto, nos fundos do teatro. Lá não seremos perturbados. Como posso ajudar? Não vimos o Dudu ou o Dandelion recentemente. O Dandelion está em apuros. Isso eu adivinhei, mas estou... Ele seduziu a esposa de algum homem poderoso? Pior, muito pior. Vou tentar ajudá-lo. Mas ele também desapareceu. Tem um plano para atraí-lo de volta. Naturalmente, mas o que poder... Quero montar uma peça, algo que realmente... Entendo. E você espera chamar a atenção do Dudu também? A Priscila. Na verdade, ela já terminou de escrever. Conta aí. Soa interessante. Darei uma...
se importaria em cuidar desses assuntos. Aqui, pessoal, nós tem que pegar atrás de segurança. E como eu posso ajudar para o meu velho? Tem que fazer os dois aqui. Como posso ajudar a espalhar a notícia? Bem, gostaríamos que a cidade inteira soubesse. Quem são os trovadores? Artistas de rua. Faça que anuncie. Onde os encontro? Eles costumavam ocupar os quartos dos mi... Vou ver se os encontro e se trabalharão para nós. Acha que precisamos de seguranças? Uma peça super... Não sei se você assistiu muitas apresentações, mas em... Maçãs, tomates, ovos podres e esse tipo de coisas? Machados, cutelos e tijolos. Está bem. Sabe de alguém adequado? Quem sabe no porto. Certamente vai encontrar... Obrigado por ajudar. Voltarei quando encontrar um em seguranças. Até mais, então. Então, pessoal, como eu tava falando pra vocês, eu vou passar essa... Essas histórias aí que não tem nada a ver, que são só histórias pra encher linguiça. E as principais eu deixo. Essa aí não tem nada a ver não, por isso que eu tô passando. Se você quiser ler, é só pausar o vídeo aí. Porque senão vai demorar muito pra gente. Ó, tinha essa porta aqui, pessoal, pra nós entrar aqui, ó. Mas não tinha como entrar naquela hora. Agora que nós pagamos o ingresso, dá pra nós ir pela frente ou por trás. Bora primeiro atrás de segurança ali. Quando chegar lá, eu volto. Cheguei aqui, pessoal, bora lá. Tem que ganhar essa porrada aqui pra nós começar. Esse daqui parece, cadê? Boa luta, bela movimentação. Está me desafiando ou vai querer enfrentar o Hall? Um bruxo contra a fera de Metina. Instinto assassino contra a fúria primordial. Vocês são mesmo de Nilfgaard? Somos da porra da Metina, Dro. Criados por cães selvagens. Quem ousa enfrentar o... Gostaria de contratá-los. Estão... Precisa que lutemos no palco? Na verdade, quero que sejam seguranças, mantendo a paz. Pediu pros caras errados. Nós só distribuímos porrada. Ah, aqui você pode pagar, pessoal. Mas eu não vou pagar, vou vencer na luta. Que tal uma aposta? Se eu vencer o Hal, vocês trabalham pra mim de graça. Sabe, o Hal não é fã de teatro. Foi um romance que não deu certo. Não entrarei em detalhes. Vai precisar de algo especial para convencê-lo. Que tal? E se eu perder? Você vai perder. Mas ainda faremos o serviço. Você só vai ter que pagar o dobro. Então, aí se você quiser pagar ele, você paga só 70. Se você perder, você paga o dobro. No meu caso, eu não vou perder porque eu salvei antes de começar a luta. Então eu posso lutar de novo. Eu vou lutar com ele. Bora lá. Está bem. Lutarei com os dois ao mesmo tempo. Cospe a grana primeiro. Se perder, ela é nossa. O dobro do que recebem, como prometido. Mas se eu vencer, recebo de volta. Hal! Acabe com ele! Tenho algo especial preparado. Aqui, pessoal, é só você pegar um logo e mete-lhe o cacete aqui, ó. Vocês nunca aprendem. Não, não tem como perder aqui não, é só no... É só esperar ele bater, você bate depois. O macete é isso aqui. Ele bateu, você desvia e dá-lhe uma porrada nele, ó. Opa! Foca primeiro em uma, pessoal. Opa! Daí, otário. Sai daí, otário. Eu tô focando nesse primeiro porque ele é mais forte. Bora, bora, bora pra cá, bora pra cá. Vocês estão muito no canto, não vai dar pra matar vocês assim. Não vamos esquecer dessa surra, seu carniça! Não vamos
Aí, um já foi, o outro é fácil. Esse aqui é mais fácil de bater, esse aqui. Só que ele defende mais. Então você dá pra trás aqui, depois vem pra frente e mete-lhe o cacete nele. Vem, vem. Isso. Aí, ganhou dinheiro. Ora, ora. Não é com frequência que levamos uma surra dessas, hein, Hal? O cara não fala, mas posso ver na cara dele. Ele gostou de você. Está na hora de descansarmos. Vamos guardar o que quiser. De graça, hein, Hal? O seu dinheiro, pegue-o de volta. E não se preocupe, vamos estar lá antes de a dança começar. Aí, ganhamos dinheiro e ainda por cima conseguimos cara de graça. Eu vou lá no outro lá, pessoal. Quando eu chegar lá, eu volto. Cheguei aqui, pessoal. Bora lá falar com eles aqui. Estão aqui dentro aqui, ó. Bela melodia, mas muito triste. Então ela comunica os meus sentimentos com sucesso. O que procura aqui? Estou procurando pelos trovadores. Eu os encontrei? Não temos dinheiro. Deixe-nos em paz. Acho que há um mal-entendido. Desculpe. Achamos que o proprietário tinha mandado outro bandido para coletar o aluguel. Outro bandido? Que honra. Obrigado. Perdoe-nos. Você parece ameaçador e temos passado muito trabalho recentemente. A Nissa anda nervosa. Todos estamos. Não quero o seu dinheiro. Na verdade, estou disposto a pagar se vocês aceitarem espalhar a notícia da nova peça da Madame Irina. E... temo que não seja possível. Desde que estreamos a nossa fatídica balada sobre o Santo Emelfart, ignora fé e boa conduta, devora toda a comida, usufrui de velhas putas. A quadrilha do Gordão está nos assediando sempre. A quadrilha do Gordão? Bandidos comuns pagos pela igreja. A cidade está cheia de grupos assim agora. Eles ameaçaram a Nissa. Disseram que arredondariam as orelhas pontudas dela com uma faca. Não nos deixam tocar. Espantam os nossos espectadores, destroem nossos instrumentos. Recentemente, andam do lado de fora da nossa casa. Não sabemos o que fazer. Eles machucaram algum de vocês? Não, ainda não. Mas é só questão de tempo. Nissa ouviu alguém falando sobre botar fogo em algo. Tá bom. Se eu livrar vocês do Gordão e os homens dele, vocês espalhariam a notícia da peça de Irina? Claro! Mas... não vai ser fácil. Não tem como falar com esses. Não sou muito bom de papo mesmo. Bora lá, pessoal, dar um jeito de matar esse otário aqui. Estão bem aqui logo, bem aqui embaixo aqui, ó. Então são vocês. Ô, Gordão, olha o que nós temos aqui. É impressão minha ou você tem olhos de gato? Ele tem mesmo. Um gato de rua deve ter comido a mãe dele. Agora, o que você está fazendo na cidade do Fogo Eterno, ô bostinha de gato? Deixem os trovadores em paz. Os vermes que insultaram o hierarca Emelfart chamaram ele de devasso. Prefiro ser engolido pelo fogo sagrado. Diga aos poetas de merda que venham aqui enfiar suas flautas e blasfêmias nos seus cus. Eles vão tocar outra melodia então sempre que peidarem. Aqui, pessoal, você pode matar eles, pode pagar eles. Eu vou só deixar usar o poder nele. Deixem os trovadores em paz. Está bem, deixaremos em paz. Mas que diabos? Magia negra! Ele é uma porra de um bruxo, pega! Vai dar no mesmo, como eu falei pra vocês, qualquer um dos três. Eu só testei isso aí pra me pegar, que eu nunca tinha testado isso. Desculpa, esse... cadê a espada? Sumiu, cacete! Ah, não. Terminou de matar ele. Ah, que luta!
luta. Você mostrou a eles como é. Uma, duas, nas costas. E aí, pá, bem nas fuças. Finalmente poderei sair de casa sem me esconder por trás de um capuz. Obrigada, muito obrigada. Ora, vamos. Não foi nada. Ah, foi algo sim. E não ouse pensar que esqueci da nossa promessa. Vamos falar bem da peça da Irina até perder a voz. Quanto eu lhe devo? Nenhum centavo. Você nos ajudou. Não vejo motivo para não ajudarmos. Vamos chamar metade da cidade para ver a peça. Espere e veja. Mais uns preparativos rápidos e estaremos nas ruas. Até a próxima. Eu pensava que tinha dado bug, que a arma sumiu. Eu vou voltar lá no cara, pessoal. Quando chegar lá, eu volto. Cheguei aqui, pessoal. Bora lá. Os carros estão aqui já, ó. Está vendo, Raul? Tamanho faz o que pode. Umas pobres mulheres que aqui vai ter uma escolha, pessoal. Se, é, se é a menina, melhor. Mas aí eu vou escolher a caloneta mesmo. Olha, qualquer uma que você bote aqui, ó, ela vai mandar a gente escolher agora. Eu vou explicar antes porque é melhor. Vai mandar a gente escolher se a gente quer ela pra interpretar e o outro cara, ou se quer a caloneta e o... A caloneta, tô falando, é a Priscila e o outro cara. Todos dois vão dar merda, mas da primeira vez eu escolhi a menina, né? Deu problema, depois escolhi ela, deu problema. Aí dessa vez eu vou escolher ela de novo. Cacete, quer falar contigo? Ah, aí está você. Consegui contratar uns assistentes. Ótimo. É um problema resolvido. Queria falar sobre o texto. Não está mal escrito. Na verdade, eu gostei. Estava preparada para baixar as minhas exigências para ajudar o Dudu. Mas pode ser que tenhamos algo bem interessante aqui. Já sei bem quem fará o papel de empregado, o bruxo e a rainha. Só não sei quem deverá ser o príncipe e quem a princesa. Essa parte eu tô falando, pessoal. Ela vai pedir pra ela ser a princesa. Ela é melhor do que a Priscila. A Priscila é mais bonita, digamos, mas não sabe interpretar. E o príncipe, o outro príncipe também é melhor também, mas não sabe interpretar. Ela e o outro cara sabem. Bora primeiro perguntar esse primeiro aqui. Quem vai ser o bruxo? Um amador. Será minha primeira vez trabalhando com ele, mas tenho certeza que ele se dará bem. Um novato da trupe? De certa forma. Ah, pare de fingir que não sabe. Estou falando de você. É uma boa ideia. Duvido que tenhamos aplausos em pé, mas o Dudu me verá. Isso é o que importa. Mas você fará um esforço, certo? Pelo menos aprenderá suas falas? Vou tentar, é claro. Bora primeiro falar isso aqui, pessoal, de falar essas duas aqui. Essas apresentações geram muito dinheiro? Bem, varia. Em um bom dia, a praça mal pode acomodar a todos. Outras vezes, temos sorte se conseguirmos um punhado de moedas. Claro que também lhe pagaremos um cachê. Você é parte do elenco, de certa forma. Obrigado. Aqui, pessoal, vou perguntar aqui. Então, sobre a princesa. É um papel pequeno, mas é importante. Alguma ideia de quem deva interpretá-lo? A Priscila seria a opção mais óbvia. Ela é jovem e bonita. No entanto, eu tenho mais presença de palco. Aqui, então. Você vai botar a Priscila, porque você é bonita, é jovem, tudo, então vai querer ver. Eu vou botar ela porque, pô, é melhor. O papel é seu. Talento e experiência valem mais, na minha opinião. É uma honra. Farei o meu melhor. Então quem você acha que vai ser o príncipe dúplice? Estou com dificuldade para decidir entre dois candidatos. Abelard Rissa seria a escolha segura. Faz parte da trupe há tempos, tem uma técnica impecável, mas ele não conquista as audiências. Quem é a sua outra opção? Maxime Bollier. É um ator espetacular e o público o ama. Mas infelizmente nunca se sabe se ele vai aparecer sóbrio ou se ele sequer vai aparecer. Olha, esse aqui é melhor, pessoal, o Maxim, mas só que ele vai aparecer bêbado nessa apresentação aqui, vai dar merda do mesmo jeito. Então eu vou tirar o máximo pra não dar problema, vou botar primeiro aqui. Vamos escolher o Abelard. Prefiro um artista confiável a um artista imprevisível sempre. E com razão. O projeto é arriscado o suficiente, sem colocar o Maxim no elenco.
certo. Consegui montar o elenco. Parece assim. Preparado para mergulhar de cabeça em sua carreira como ator? Podemos começar. Agora dá pra você ler aquele papel, pessoal. Roteiro de curiosidade. Podemos começar quando for, até mesmo agora. Bem, não temos tempo a perder. Vamos para o palco. Zoltan, o que está fazendo aqui? A Pri me contou que vocês estão montando uma peça. Com você no papel principal. Não sou o protagonista. Aí pensei comigo mesmo. Antes raspar a barba do que perder esta. Conta aí, bruxo. Vai vestir meia calça e braguilha? Vamos, Geralt. Você tem que se concentrar antes de subir no palco. Boa sorte. Você tem que ler a fala antes, pessoal, de subir. Não dá pra ler na hora. Senhores! Não vai dar pra ler agora. Cidadãos honrados da sagrada cidade de Novigrad. Boas-vindas! Temos para vocês uma comédia sensacional. Chama-se Um Metamorfo Resgatado. O Triunfo do Bruxo. Os atores, o bruxo Geralt, como ele mesmo. Catarina, como a rainha. Léo Rib, como humilde servo. Interpretando o príncipe, um veterano dos palcos de Novigrad. Abelard Issa. E como a princesa, a renomada artista, amada rainha dos palcos, Irina Renard. A Priscila e o outro são melhores, eles vão bater mais palma. Mas isso aí é mais seguro. Vai dar merda do mesmo jeito. Majestade, o caçador de monstros acaba de chegar. Respondeu a seu chamado e irá lutar. Faça que entre. Devo falar com ele. Mas antes, um vinho para resolver toda a testilha. Bruxo! É deveras delicado o trabalho que terá, pois no banquete desta noite um monstro aparecerá. Fique de guarda. Cuidado. Mate a fera quando a vir. Terá o prêmio sobre minhas melhores almofadas. Não irá resistir. Essa segunda aqui, pessoal. Matar a fera mais temível. Tudo minha espada corta. Matar é a minha vocação. O dinheiro não me importa. Ele engoliu a isca, esse bruxo zombeteiro. Farei com que o jovem revele o seu rosto verdadeiro. Com o monstro revelado, eis que o bruxo avança. A fera ele matará, colocando a sua cabeça em uma lança. Ah, a minha garota terá pena do seu amor, essa fera. Mas pelo menos comerá um banquete antes de ter o que lhe espera. Reunidos cá estamos, nobres e justos com certeza, para celebrar neste dia o noivado da princesa. Porém, não vejo nem ouço nenhum monstro. Essa primeira aqui, pessoal. Quem sabe ele se esconde dentre os convidados, temeroso. Meu amor, há muito ocultamos as chamas do nosso belo amor. Por meses contivemos os nossos desejos ardentes. Esta noite, isso termina. Seja minha esposa, eis o meu pedido. Com isto dito, ajoelho-me como prometido. Ah, meu amor, sim, sim, sim. Espere, devemos brindar a este momento feliz com vinho. Senão, uma maldição terrível pode estar no nosso caminho. Traição! Isso não é vinho! É uma bebida com prata! Os meus intestinos se contraem, parindo uma fera ingrata! Veja, não é um príncipe.
É um dúplice impostor. Essa segunda aqui, pessoal. Parece que o coração dos homens pode até por monstros nutrir amor. Veja, bruxo, a fera que lhe falei, afinal. Usa a tua espada. Vai em frente com um golpe letal. Pare, pare. Seja ele fera ou homem, é meu noivo, meu amado. Embainhem as espadas. Temem um dúplice. Que falta de neurônios. Mudar a sua forma não faz dele um demônio. Não é a carne que faz ser um monstro alguém. Essa segunda aqui, pessoal. Mas um coração vil, como o que este vilão tem. Bruxo, é verdade. As suspeitas deste maldito minaram a minha mente com este plano proscrito. O dúplice deve viver e com minha filha irá casar. Monstro ou homem, importa apenas que ela está a amar. Este é o fim da nossa história. E eis a sua moral. Essa é a primeira aqui, pessoal. Não é monstro quem pode mudar de forma, afinal. O bruxo é justo e do dúplice amigo verdadeiro. Mas tu, jovem terrível, serás um prisioneiro. Guarda, chame a guarda, removam o traidor já. Ei, ouviram a ordem da princesa? Venham aqui. Vamos então, amigo. Para cima, para o palco. Jogue o traidor desgraçado no calabouço. Não tema. No fim, todos viverão felizes para sempre. À noite, casaram-se o dúplice e a princesa. O coração do servo derreteu-se. Ele chorou com presteza. Dúplices na fogueira! Queimem todos! Chega disso, amigo. Não pode ver que é só diversão? É uma comédia. Um carniçal poderia ser o príncipe. Relaxa, pelo amor dos deuses. Será que vai dar essa primeira vez? Nunca dá. Aquele bicho sempre quebra o pau lá, aquele bicho lá. Deu certo pela primeira vez, eu fiz um monte de vez, nunca deu certo. Primeira vez que Geralt, deu. Você me reconheceu. Como o fez? Saudações, Dodô. Ouvi falar da lembrancinha que o filho da puta deixou na sua cara. Então, você sabe de tudo? Você viu a Ciri? Não, ainda estou procurando por ela. Geralt, sensacional! Você foi ótimo. Não rio tanto há séculos. O pessoal não acreditará quando contar. Explica uma coisa. Como você e Dandelion conseguiram desagradar o Helven, o filho da puta e a guarda do templo ao mesmo tempo? Não é como se fosse planejado. Bora perguntar essa primeira aqui, pessoal. Eu sei que a Ciri voltou ao filho da puta pra te procurar. Como conseguiu escapar? Corri atrás dela tentando acompanhar, mas eu teria sido um fardo. Ela me chamou, me implorou que mudasse de forma e desaparecesse. Tentei encontrá-los, a Ciri e o Dandelion. Foi como se tivessem virado vapor. Temendo pela vida, mudei todos os dias. Sempre alguém diferente. Até considerei virar a Ciri para enganar os que a seguiam, mas... Calma, Maria Mole. Geralt, quando você viu a Cirila pela última vez? Hã? Faz um tempo, não faz? Faz tempo, sim. Pra mim também. Ela deve estar bem crescida agora. Dudu, faz um favorzinho pra gente. Mostre-nos a Ciri por um instante. Geralt? Aqui, pessoal, não bota isso aqui não, que eu botei a primeira vez e ele não gostou. Bota isso aqui. Não, não precisa. Eu reconheceria a Ciri se a visse, tenho certeza. Eu... só achei que quisesse ver. Não tá bravo comigo, não é, Geralt? Não.
que alívio. E o Dandelion? Conseguiu encontrá-lo? Os caçadores de bruxas o pegaram, mas também tenho boas notícias. Meng está morto. Ah, um monstro. Ainda bem que alguém o matou. Se bem que outro tão ruim quanto ou pior vai ficar no seu lugar. Não presumiria isso tão rápido. Tenho a impressão de que poderia ser um sujeito decente. Do que ele está falando? Achamos que podemos soltar o Dandelion. Só precisamos da sua ajuda. O que posso fazer? Assuma a aparência do Meng. Então vá e dê a ordem para transferir Dandelion para Oxenfurt. Vamos preparar uma emboscada em uma campina no caminho. Tiraremos Dandelion do comboio enquanto ele anda. Espera, não tão rápido. Como vou ser o Meng? E eu não faço ideia de onde Dandelion está preso. O Dandelion está na Ilha do Templo. Está preso lá. Vai precisar descobrir exatamente onde. Mas e se eles suspeitarem? E se começarem a fazer perguntas? Aposto o meu melhor machado que ninguém perturba o comandante da guarda do templo. Além do mais, você é um dúplice e um ator. Um ator e um dúplice. Tem o dobro do talento para improvisar um jeito de se safar de qualquer coisa. Se a coisa ficar tensa, você pega um atalho se transformando em uma mina peituda, uma gralha ou o que for do seu agrado. É claro, é simples assim. Obrigado. Ninguém sabe que o Meng está morto. Não precisa se preocupar em ser exposto. Ninguém? Além de vocês? Isto teria algo a ver com o incêndio no quartel dos caçadores de bruxas? Nós estávamos na região. Arrependo-me de não ter visto essa. Escute, você consegue. Acham que Meng está desaparecido. Você pode inventar a história que quiser. Os meus rapazes e eu vamos ficar de tocaia na Ravina. Geralt vai se juntar a nós e vamos esperar o seu sinal. Mas como vou entrar em contato com você como Meng? Como avisar que o comboio partiu? Vai precisar dar um jeito. Vamos, astúcia é o seu apelido. Então, estamos entendidos? Dudu para a Ilha do Templo agora. Vou juntar o meu grupo e estaremos esperando por você, Geralt. Sim, encontro vocês na Ravina. Opa, espera, calma. O que vem depois? Espero que não pensem que continuarei como Meng, vivendo como Chapelle, queimando hereges aqui e ali para manter as aparências. Não. Quando terminar, esperamos vê-lo no Alecrim e Tomilho, onde nos encontraremos. Cheira a cara como gambás. Então, combinado? Vamos trabalhar. Você esteve ótimo. Nem mesmo um erro. O que você achou da performance em geral? Duvido que o público tenha entendido tudo. Mas isso é de se esperar. Mas estou contente que os trovadores espalharam a notícia. Foi um público e tanto. Você estava certo em botar Abelard no papel do príncipe. É provável que Maxine tivesse aparecido bêbado como um gambá ou esquecido da estreia. Aqui está a sua parte. Devo admitir que o seu estilo de atuação, bem, ele é bastante... minimalista. Você estudou em algum lugar? Em Caer Morhen. O mínimo de expressão significa maior efeito. Obrigado pelo dinheiro. Cuidem-se. Deixa eu falar com a princesa se tem alguma coisa aqui. Geralt! Cuide-se. Não, não tem nada não, pessoal. Só isso mesmo. Deixa eu ver com ela aqui. Geralt! Pera aí, rapaz. Não é contigo, cacete. Cuide-se. É com a outra aqui, mas tá bugando. Ah, não. Não dá pra falar com ela, não. Então, bora. Eu vou lá naquele negócio lá, pessoal. A gente tá mostrando essa missão aí. Quando eu chegar lá, eu volto. Cheguei aqui, pessoal. Bora lá. Vou esperar aqui em cima aqui. Veja se está tudo pronto. Sim. Logo que os virmos, bloquearemos a estrada contra a humanidade completa, se for o caso. E, sabe, acho que é um ótimo plano e tô sempre disposto a ajudar. E não é como se eu não tivesse a fim de surrar uns desgraçados que se acham superiores. Mas, já que temos um dúplice, não seria mais fácil fazer com que ele solte o Dandelion e pronto? Suspeito demais. Pensa, o Meng desaparece e aparece com uma cicatriz no rosto para soltar o Dandelion. É, suponho que tenha razão. Priscila, o que está fazendo aqui? Uma criança trouxe uma mensagem do Dudu. O comboio partirá ao amanhecer. Posso ficar com vocês? Não aguento ficar em casa, preocupada com o Dandelion.
Não tema, minha cara. Vai ter o seu passarinho de volta. Só espero que ele ainda tenha o dele... É uma droga. Tenho que cuidar com as rimas na frente de moça. Volte para a cidade. Por favor, não vou causar problema. Ora, vamos, Geralt. Deixa estar. Deixa ela ficar. Olha para ela, toda chorosa, como meu vira-latas, quando ficou com a barriga presa. Zé, é bacana também, né? Deixa ela ficar, pô, não vai ter problema nenhum, não. Está bem, pode ficar. Com uma condição. Sei. Quando a luta começar, tenho que ficar longe. Não tem muito acontecendo ainda. E pode demorar até acontecer. Que tal uma partida de Gwent? Tô passando, filho. Eu não gosto disso. Não estou afim. Joguem vocês. Tá certo. Vocês sabem o básico. Agora podemos agir de verdade. Estão vindo! Estão vindo agora! Priscila, fique aqui. Bora atrás dele, pessoal. Pega a carpeada aqui. Vamos nessa! Passou por aqui. Merda. Eu perdi. Tenho que procurar pegadas. É só usar o olho aqui que você consegue ver. O modo bruxo, quer dizer, sentido de bruxo. Opa, passei. Ele passa pro outro lado do lago, se eu não me engano. E... Pegadas profundas. O cavalo estava carregando peso. Pera aí, rapaz. Não vou lutar com vocês agora. Só seguir aqui. Acalme-se, carpeado. São só abelhas. Vocês ficar com medo, cacete. Tá bombeando, tá bem aqui, bombeando. Tá bombeando aqui os caras. Desculpa aí, pessoal, se eu não me lembro, aqui faz tempo. Ô, cacete. Pula. Pegadas de cavalo. De burro que não pode ser, meu amigo. Ele tava usando um cavalo. Parou bem aqui ou foi embora? Deixa eu ver. Não, acho que foi embora. Bora indo. Opa, cacete, é pro outro lado. Pra cá mesmo? Não, é pra cá, mas acho que tem que ver alguma coisa ali. Anda! Aqui, acho que tem que perguntar pra alguém alguma coisa aqui. Alguém passou cavalgando por aqui? Dois homens, um deles pendurado como um saco. Ah, sim. Algo assim passou por aqui. Foi pela esquerda, lá. Mas ele estava carregando uma moça, juro pelo meu pescoço, estava gritando e chorando. Você pode tentar ganhar todos, mas... Mas o cara vacalha, meu irmão. Devagar agora. Parece que deve ter começado a mancar. Opa, vem aqui. Heia!
Cavalo morreu aqui. Devagar agora. Não sabia o que ele queria. Acha que alguém encontrou algo? Se o Braulio... Sente aí. Aí, eu disse. E cale-se. Está bem. Está bem. Bora aqui, primeira opção. Você! O que foi? Você que diga! Um dos caçadores invadiu a nossa cabana e nos botou para fora antes que pudéssemos sequer peidar. Tinha um outro homem com ele, alto, de cabelos escuros? Sim! Não parava de falar. Dandelion. Então, o caçador se enfiou lá dentro? Tem outra entrada? Na verdade, tem. Onde fica essa outra entrada? Ora, mas você é curioso. É um túnel comum, uma saída por trás, para o caso de problemas. Não deixamos estranhos entrarem. E nem mostramos. E tem. Shhh, cala a boca. Quer se livrar do caçador ou não? Sinceramente, quero me livrar de todos vocês, mas ele é o começo. Aqui, a chave. A porta do porão é lá atrás. Obrigado. Vai lá, pessoal. Vai por trás lá. Tá bem aqui, né? Tá bem aqui. Deixa eu salvar aqui, pessoal, rapidinho. Bora lá. Ai, cacete! Sem querer, eu me joguei. Não é pra mim que eu tivesse escolha, é? E não vai ter enganação no caminho? Posso esganar seu pescoço como se estranho? Deixa eu roubar aqui antes de ir lá. Mas também sei que não vai fazer. O meu cadáver não... Roubar não, pegar emprestado. Sem ele, sem lingote de ouro. Sem lingote de ouro. Nem mais, nem menos. Tá, pessoal, bora lá. É só subir a escada aqui, ó. Ah, cacete. Pô, cacete, conseguiu duas vezes me bater. Vai daí, cacete. Cala a boca, rapaz. Eu vou te saltar. Enjoado. Deixa eu primeiro roubar aqui. Bem que o cara falou mesmo. Parece uma mulherzinha. Vou pegar essa que tem aqui. Geralt, você tem que estragar tudo. Eu o tinha bem onde queria. Ah, é bom ver você, amigo. Faz tempo desde que esteve em Novigrad. O que... Vamos, conversamos lá fora. Priscila! O que está fazendo aqui? Está bem. Você me deixou doente de preocupação. Dandelion, seu safado. Tem que agradecer a esta moça por nos fazer correr atrás de ti. Ela tentou e tentou. Pena que chegou tarde demais para nos ver enganar o caçador. Tinha um plano pronto, mas aí o Geralt... Dandelion, preciso perguntar algo. É importante, então se concentre. Cadê a Ciri? A Ciri? Achei que... Com você aqui? Você não a viu? Eu... Bem, eu não sei onde ela está. Eu sei que tentou ajudá-la. Tenho que admitir que não estou conseguindo entender por que teria ido ao filho da puta Júnior. Ninguém mais me veio em mente. Talvez com mais tempo eu teria feito isso diferente, mas a Ciri disse que a caçada selvagem estava atrás dela. O filho da puta parecia bem inofensivo em comparação. Algo deu errado. Então você ficou sabendo. Espero que não fique bravo. Não poderia. O plano era perfeito. Até que botamos em ação. Como saberia que Meng estava atrás do Dudu? Ouvi o suficiente sobre o seu plano. Preciso saber sobre a Ciri agora.
Quando foi que a viu pela última vez? Estávamos na Ilha do Templo, fugindo dos homens do filho da puta. Olha lá, pessoal. Se não quiser matar ninguém, é só andar e ir embora. Já que eu tô aqui, eu vou matar a galera. Ui! Cacete, saiu até as tampas. Olha aí, meu irmão, essa morte muito doida. Tem mais um aqui. Cadê? Tem mais dois. Cadê? Ah, estão aqui embaixo. Pula, cacete. Como é que tu vai pular? Bora matar esses otários aqui, então. Tá esfarelando os caras, mano. Espada boa do cacete, olha. Uma espada dessa é melhor do que um laser. Ô, cacete, sai daí. É doido. É um sábio de luz, meu irmão. Ela tá treinando. Tá bem treinando com Darth Vega lá, cortar os caras. Cacete, vou morrer. Ui. Vem cá, cacete, vem cá, cacete. É tu que tá enchendo o saco. Vem cá, aquele negócio de ficar jogando merda de flechinha não tá prestando, não. Bora, irmão. Sabre de luz aqui tá com cacete mesmo. Se você não quiser matar ninguém, pessoal, só ir embora aqui correndo aqui até chegar lá. Eu tô matando porque eu acho bacana. Só não gosto quando chega esses caras. Quando chega esses caras, eu não curto, não. Esses caras do escudo, que é difícil de matar eles. A morte. Será que tem nível de morte aqui? O tanto que pode matar numa jogada só? Se for isso, eu vou ganhar agora. Bora pra que eu vou matar todo mundo. Só vou sair daqui quando eu matar todo mundo. Eu acho que não acaba não, pessoal. Eu vou ficar o dia todo aqui e não vai acabar de matar esses caras. Eu tô vendo só aparecer mais. Cada vez que eu mato, aparece mais negro. E ó, acho que não vai acabar não, bora embora. Não, eu vou passar o dia todo aqui, só matando eles. Eu nunca passei muito tempo aqui matando eles, por isso que eu não sei. Bora, cacete, corre. Tem um aqui bugado com um cavalo aqui, ó. Ah, é o Dandelion. Ô, cacete. Para com merda de flecha, rapaz, eu não gosto disso. Cara, vem cá, cacete, vem cá. Isso.
Guardas! Guardas! Dandelion! Dandelion! Pô, ainda agora ele sabe de onde tava matando todo mundo, pô. Tá matando nada agora. Dançou. Prendam aquele homem! Ah, que aventura! Num minuto, estamos executando o assalto do século. No próximo, éramos presas. Um grupo de caçadores na nossa cola. É, uma história esplêndida. Mas já cansei dessa exibição. Vamos, Zoltan. Temos que convencer os anões de que não viram nada. Me deu material suficiente para um volume de baladas. E essa vai vender que nem água. Vai, você vai botar qualquer uma daqui, pessoal. Vou botar essa do meio aqui. Você só liga pra isso? As baladas que isso vai te inspirar? O ego inchou um pouco ultimamente? Anda ficando mais e mais egoísta com a idade. Do que se trata isso? Se trata da Ciri. Por que eu iria me preocupar com ela? Você tem alguma ideia de como ela luta? A menina sabe se cuidar, confia em mim. De qualquer forma, ela vai voltar atrás daquela caixinha. A coisinha que começou tudo. Você diz isso? Você pegou do filho da puta? Opa, Ciri vai ficar feliz. Mas o filho da puta vai ficar furioso. O filho da puta tá morto. Ah, acho que você também está familiarizado com a fúria. Bem, não posso dizer que sinto pelo falecimento súbito do homem. Mereci isso tanto quanto merecia aquele apelido inconveniente. E o nosso velho amigo Sighelven? Já falou com ele? Ele está bem. Ah, que pena, porque há uma boa chance dele estar furioso comigo. A Ciri alguma vez te disse o que é isso? E o filho da puta? Por que ela foi até ele com isso? Ela foi até o filho da puta porque eu a levei lá. Devia ter imaginado que foi ideia sua. Por quê? A bugiganga mágica dela estava quebrada. Filho da puta tinha acesso a magos que podiam consertá-la. Além disso, ela precisava de ajuda para decifrar uma maldição. O encantamento. Qual o interesse da Ciri nessa maldição? Ela queria lançá-la ou quebrá-la? Ela te contou? Ela não queria falar muito sobre isso. Eu não quis me intrometer. A única vez que isso poderia ter sido útil. Mas eu tenho quase certeza de que ela queria quebrá-la. De quem? Do quê? Ou era dela mesma diretamente? Não. Acho que não. Quero dizer, ela não parecia amaldiçoada. Mas, rapaz, como ela estava com pressa. Sabe mais alguma coisa sobre a maldição? Algo específico? Um detalhe? Qualquer coisa? Bem, eu conheço as palavras. Você tá brincando? Não. Elas eram élficas. Ciri ficava repetindo-as para si mesma o tempo todo, provavelmente para não esquecer. Era assim. Vafeio, Elaine. Caed Milfoli. Glaed Vidorne. Aeptanaide. Brundo, Itne e Catius. Não significa nada para mim. Menos ainda para mim. Droga, não é o suficiente. Ciri disse mais alguma coisa? Não falou muita coisa, para ser sincero. Geralt, ela não é mais aquela menininha que corria por cair morrem. Claro, ela ainda é impulsiva, viva, mas também é teimosa e emburrada. Ela teve a quem puxar, vou te falar. Certo. Ela escapou de novo. Eu estava tão perto. Ela veio até aqui de Velen. Alguém a ajudou lá, aparentemente. Talvez ela tenha voltado? Duvido. Falei com o barão lá. Foi ele que ajudou o Ciri. Disse que ela partiu para Novigrad para procurar por Jen e por mim. A Jen está em Skellig procurando por rastros que ela acha que Ciri deixou para trás. Então? Skellig? Skellig. Vocês dois falaram o suficiente.
Agora é a minha vez de falar com Dandelion. E eu vou pra cima dele com gosto quando terminar. Vamos voltar para o Alecrim e Tomilho. Bem, eu tive a minha dose de emoção do dia. Uma carne assada e uma cama macia com travesseiros fofos. Acho que é o mínimo que mereço. Não nos vemos e não nos falamos há tempos. Dê uma passadinha quando estiver por aqui, sim? Estarei por perto em breve. Vou cobrar isso, Geralt. Vejo você em breve. E mais uma vez, obrigado por hoje. É uma missão ali, mas não vou fazer, não. Ah, tá. Chegou a missão do cabaré. Bacana essa missão do cabaré. Vou fazer depois. Adivinha dos vinhedos. Como é? Dois vinhedos. Ah, tá. Essa outra missão. Ei, pessoal. O vídeo já tá com quase 2 horas, pessoal. Então eu vou deixar essa próxima missão pro próximo vídeo, pessoal. Você que assistiu até aqui, pessoal, muito obrigado mesmo. Você que não é inscrito, não esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar seu like aí no vídeo. Não esquece de compartilhar também, pessoal. Até o próximo vídeo, pessoal. Até mais. Tchau.